Olá, meu nome é Douglas Santos, sou de Maceió, Alagoas, e hoje eu trouxe um bolo de casamento moderno. A massa é um red velvet com um recheio de champanhe e uma ganache meio amarga. Usei várias técnicas e dentro dela eu trouxe o bolo red velvet com a coloração natural, feito pela beterraba, extraiu o betamin e ocorreu a coloração natural, junto com farinha orgânica, açúcar orgânica e dentre outros ingredientes que agrega mais valor e sabor ao bolo. Olá, eu sou a Sabrina Borges, eu sou de Brasília, me representando a região Centro-Oeste. Estou muito feliz em estar aqui e participando dessa competição. Fiz um bolo de abacaxi com a massa com toque de canela e o tema é bolo de casamento. Meu nome é César Alexandre Marins, sou cake designer, sou da cidade de Salto, interior de São Paulo. Meu bolo é uma massa manteigada. E no meio dessa massa vai um pouco de farinha de amêndoas. O recheio é de brigadeiro de nozes e um brigadeiro de caramelo e flor de sal. Trabalhei nessa decoração, uma decoração clássica com flores de astromélia, rosas e pequenos buquês de jasmim. Olá pessoal da Padaria 2000, tudo bem? Eu sou Gustavo Ono, sou confeiteiro e chocolatier, sou de Osasco, São Paulo, e hoje eu trouxe uma receita bem legal para apresentar aqui na competição, que é um bolo de laranja com amêndoas. Ele tem um brigadeiro de cumaru e damasco confitado no limão. E ele tem uma apresentação bem diferente também, bem esquisita, macabra, e eu vim trazer para a competição para trazer um produto novo, né? Olá, meu nome é Luciana Gonzalez, eu sou de Campos do Jordão e vim aqui participar da final da Grand Chef Cake Design. Aqui eu vou falar um pouco sobre o meu bolo, que aqui é um bolo verdadeiro de 25 centímetros, é uma massa de chocolate que ele tem mais uma textura de um brownie e não é uma massa assim, estilo pão de ló, é uma massa mais compacta, mais sofisticada, vamos dizer assim. Aí aqui eu fiz alguns trabalhos com flores de açúcar, orquídea, chuva de ouro, umas rosas, umas florzinhas de campo, umas folhinhas, toda essa decoração. Aqui em cima tem um outro bolo de 15 centímetros. Utilizei a técnica de bico, né, com perlé 1, fazendo alguns pozinhos e algumas florzinhas para dar esse acabamento. Olá, eu sou a Renata Ibanez, de São Paulo, e hoje fiz esse bolo de casamento no concurso aqui Grand Chef. Bom, hoje foi um dia maravilhoso, super harmonioso, todo mundo tranquilo, deu para trabalhar num clima espetacular e o resultado é esse, todo mundo com bolos lindos. Eu usei aqui no meu uma massa de chocolate alternada com uma massa de baunilha, um recheio de frutas vermelhas, creme de avelã e ganache de chocolate blend. Escolhi esse sabor porque é o meu sabor mais vendido, então espero agradar a todos os jurados.